Beleza, pessoal. Vocês estão me ouvindo agora, pessoal? Desculpe aí, eu esqueci de colocar o microfone aqui, pessoal. Fala para mim, pessoal, vocês estão me ouvindo agora? Não tem problema, eu falo tudo de novo. Agora sim, pessoal. Maravilha, meus queridos. Pessoal, ficamos aí uma semana sem postar conteúdo nesse canal aqui. Devido pessoas que vendem ilusões aí pegando o nosso pé. Tá? A gente tomou vários strikes nesse canal. Provavelmente ele está usando algum bot, alguma coisa assim, para prejudicar. Eu nunca aqui criei problema com ninguém, nunca falei mal de ninguém, fazendo o meu trabalho. Não é errado dar conteúdo de graça. Agora eles vão ter que morder a tecla, agora que eu vou dar conteúdo de graça. Só que aí eu pergunto, que plataforma é essa do YouTube? É que eu passei várias mensagens falando o que está acontecendo, passei print do que está acontecendo, as ameaças, e o YouTube nem me responde, sabe por quê? Creio eu, não estou afirmando, mas tem pessoas nessa comunidade do YouTube que estão me prejudicando desde o outro canal que eu tinha de 15 mil inscritos. Entendeu, pessoal? E aí esses vendedores de ilusões, aí, vendedores de sinais, tá? Que não tem competência do que faz, é inseguro, covarde. Aí está prejudicando o nosso canal. Mas se você tiver comigo, eu criei um canal secundário porque esse daqui está pendurado. Eu vou deixar tudo nos comentários do primeiro comentário fixado, porque eu não posso colocar link nenhum mais aqui nos comentários, porque eles me pegaram nos links, tá? Você vê que tem muita gente que coloca links aí de qualquer forma. E aí ele está usando um mecanismo para derrubar o meu canal. Mas ele vai derrubar um, eu vou fazer outro. Enquanto você estiver comigo aí, eles vão ter que morder a testa. E eu tô com muito medo deles. Vocês não sabem o medo que eu tô aqui, pessoal. Que eu coloquei até uns papel aqui para eu me limpar, que eu tô com medo deles. Eu quero falar para eles que eu sou filho de homem. Não tenho medo de ameaça de canalhas. Agora, você é medroso. Quando eu falo você, eles que estão ameaçando. Foi vários comentários que falou no meu. Lembra uma vez, pessoal, numa live que eu falei assim, ó. Pessoal, nosso canal já está começando a incomodar. Pronto, ali eu recebi uma enxurrada de comentário que eu tinha que parar de dar sinais de graça, de dar conteúdo de graça, que estava prejudicando eles. Eu falei, como que eu estou prejudicando se eu estou dando conteúdo de graça? Não falei mal de você, não sei nem quem você é. E aí eles começou. Só que eu não liberava esses comentários para poder também não criar aquele atrito entre vocês nos comentários, que isso também poderia prejudicar o meu canal. Mas aí agora eu vou mostrar um print para vocês aqui, ó. E volto cá para a gente comentar isso aí. Esse daqui, ó, é um comentário pequeno, tá? Ele é até um analfabeto ou ele errou aqui na digitação? Você é covarde, você que está comentando aqui no canal que é para eu parar com isso. Ah, pois agora é que eu vou continuar. Agora você é um merda, você é um covarde. Covarde? Por que você não comenta com o seu canal? Sabe por que você não comenta? Que você tem medo de perder. É a sua credibilidade, porque você é um covarde, você não tem capacidade de estudar e dar um bom conteúdo. Aí fica enganando as pessoas, vendendo sinais, ilusões. E aqui agora que eu vou dar de graça. Eu vou arrancar o meu couro para aprender mais, mas eu vou dar conteúdo agora de graça. E vou dizer para você, eu não tenho medo nenhum de você. Eu queria que você comentasse com o seu nome certinho. Você não é o bonzão, você não é um cara que é corajoso. Então comente com o seu canal mesmo, não crie conta fake no YouTube para poder comentar no canal. Você é um covarde, rapaz. Você é um covarde, não tenho medo de você, não. De ninguém que me ameaça, que eu não tenho medo. Sou filho de homem, rapaz. Agora, nunca falei mal de ninguém, agora vocês vão ter que me engolir. Desculpe meu desabafo, pessoal, mas esse canalha vai ter que me engolir. Que agora que eu vou dar conteúdo de graça. Vai derrubar um canal, vou fazer outro. Vai derrubar um, vou fazer outro. E vou ver. Até onde eu vou conversar com meus advogados para a gente ver o que é que a gente vai fazer com o YouTuber. Porque isso não pode acontecer, não. Entendeu? Não pode criar um complô aí contra uma pessoa e querer derrubar o canal dessa pessoa através de mecanismo. Então tá errado. Que plataforma é essa do YouTube? Então, pessoal, eu fico indignado com uma coisa dessa. E dizer para esses canalhas que eu não tenho medo deles, não. Agora é que eu vou dar conteúdo de graça. Eu vou fazer isso aí. Se você tiver algum advogado especialista nisso, pessoal, indica para mim um advogado especialista aí, porque o que o YouTube está fazendo é canalista. Tem alguém na comunidade, não estou afirmando, mas tem alguém na comunidade do YouTube que está querendo me lascar junto com esses caras.
E aí, se você tiver advogado especialista, me ajude nesse caso aí do YouTube, que não pode ficar assim, não é crime, nunca falei mal de ninguém. Meus conteúdos tá tudo aí aberto para qualquer um ver. Nunca falei mal de ninguém, sempre quis ajudar as pessoas. E aí vem um bocado de pessoas querendo um complô contra mim para derrubar meu canal, rapaz. Nunca falei mal de ninguém, só quero ajudar as pessoas. Então isso não pode ficar assim, não. E o YouTube também é apoiando o um negócio desse, a plataforma YouTube. Isso aí é apoiar. Já passei vários e-mails falando o que está acontecendo e nada. Aí foi quando eu falei, aí foi que eu tomei mais dois strikes, pessoal. Quando eu falei do caso que estava acontecendo, eu tomei mais dois, aí eles me bloquearam uma semana. E eu não estou com medo que eles bloqueiem mais aqui, não. Vai bloquear um e a gente vai para outro. Então, eu criei esse outro canal aqui, pessoal. Deixa eu pesquisar aqui para vocês, ó. Se inscreva lá, que se a gente for derrubado aqui nesse canal, você tem outros lá. Você tem outro lá para me acompanhar. Beleza? Eu não tenho medo desses canalhas, não, rapaz. Aqui é o canal Wagner Brito. Sinais gratuito. Agora é que eles vão ter que me engolir, rapaz. Que agora é que eu vou dar mais ainda. Já estamos aqui, pessoal, com 162 pessoas lá. Beleza? Você que está me ouvindo aí no canal Aprendendo a Operar, se inscreva nesse canal também se você gosta do meu trabalho, tá? Se você que realmente quer conteúdo gratuito para você aprender, você ganhar seu dinheirinho aí, não custa nada. Era esse o trabalho que eu queria, de ajudar pessoas. É inúmeras pessoas que vêm no meu privado, pessoal. Wagner, cara, eu não tenho, realmente, eu não tenho condição de comprar seu curso. Realmente, eu só tenho 30, chega a dar até. Eu sei que muitos podem ser mentira, mas não é, não. Eu não sou bobo, entendeu? Porque eu vou a fundo disso aí. Pessoas que só têm 8 dólares para operar, pessoas que só têm 10 dólares, tem pessoas que me falou isso, tem 5 dólares para operar, poxa. Que é que custa eu ajudar essas pessoas? Aí vem um bocado de vendedores de ilusão que vocês mesmos tá no canal deles. Só sabe falar que o Bitcoin subiu, que caiu, que não sei o quê, que tem não sei quantas moedas, que começa a falar meio muito besteira, depois começa a lhe empurrar serviço para você comprar, entendeu, pessoal? Então, fique atento nisso aí. Mas eu nunca falei mal desses caras, velho. Nunca falei mal de ninguém aqui. Nunca gostei de polêmica. Mas agora eles procurou, eles achou, e aí agora é que eu vou dar conteúdo de graça. Então, nos apoie nesse canal aqui, pessoal, ó. Se vocês puderem, se inscreva nesse canal. Eu vou deixar o link para vocês aí nos comentários agora. E vou deixar também fixado no comentário assim que terminar a live, tá bom? Vou deixar aqui para vocês, ó. E aí eles vão ter que nos engolir a partir de agora, beleza? Vai mexer com quem tá quieto, rapaz? Nunca procurei lambança com ninguém aqui, rapaz. Obrigado, Rômulo. Obrigado pelo apoio de vocês todos aí, pessoal. Mas não é por conta disso, não. Bitcoin RJ, não é por conta disso, não. Tá tendo comprou contra o nosso canal porque a gente tá dando conteúdo gratuito, tá? E aí lhe mostrei o print aqui, foi vários printers que comentaram aí no nosso canal. Muito mais do que isso. Só que esses covardes, eu não tenho medo deles. Covardes são eles, que comenta com conta fake. Então, se você encontrar, pessoal, algum especialista aí, advogado especialista nessa causa aí do YouTube aí, você me fala aí que eu vou entrar uma ação contra o YouTube, porque isso não pode acontecer, não. Entendeu? Se é também a gente ganha, né? Se a gente também pode ganhar. Aí só um especialista para dizer. Porque isso aí é um complô que está tendo contra mim. E eles nem me respondem. Então, meu intuito é ajudar vocês, pessoal. Rosimar, a Ioiô tá show de bola. Eu falei dela lá no nosso canal no Telegram, pessoal.
essa moeda vai muito mais além. Daqui a pouco a gente vai falar dela novamente, beleza? Verdade, verdade. Aqui ele já me acompanha, o Madrugada Forrozeira, é aluno do curso. Desde o ano passado que esses caras aí pegam no meu pé, eu nunca falei mal de ninguém, velho. Só quero ajudar o pessoal. Mas aí agora que eu vou para cima deles, eu não tenho medo de vocês. Eu não tenho medo de vocês. A capa de vocês vão cair a qualquer momento. Não, você não precisa comprar sinais, pessoal. Só se você querer. Aí é problema seu. Você não precisa comprar sinais. Eu vou lhe dar gratuito. Para isso, eu criei um curso gratuito para você aprender a lidar com os sinais, como se comportar nesse mercado. Porque se você não souber, não vai ter como você ter um sucesso com os sinais. Porque você precisa saber onde entrar, onde sair, onde colocar stop. Entendeu? Então, nós temos um curso aqui nesse canal. Está fixado aí na página principal. Veja lá, aprenda. E aí eu vou lhe dar conteúdo de graça, vou lhe dar sinal de graça. E esse sinal de graça vai ser lá no canal. É esse canal de sinais aí que eu coloquei para vocês, tá bom? A gente vai fazer live aí às 8 horas da noite, beleza? Esse canal Aprendendo a Operar, como ele está pendurado, é bom se inscrever lá também no outro. Que aqui a gente vai continuar com o mesmo trabalho, entendeu? Passando conteúdo gratuito, falando de moedas que pode subir. Então, eles ficarem envenenados, eu não estou nem aí para eles, eu quero que eles mordam a testa se eles conseguirem. Porque, graças a Deus, a gente, através dos padrões técnicos, a gente estava tendo muito resultado nas nossas análises e vocês estavam aprendendo, tá? Mas você nunca viu aqui eu tocar em assunto de falar para você, pessoal, não compre curso, não faça isso. Nunca falei sobre isso, nunca mexi com ninguém, nunca quis polêmica aqui no YouTube, nunca quis isso, porque essa não é minha índole. Mas agora eles procurou, agora eles vão ter que me aguentar, eles vão ter que nos engolir agora. É isso mesmo, Jenson, né? Jason Matos. Estão incomodados, cada dia surge mais gente querendo entrar no mercado e eles se aproveitam dos novatos. E eles se aproveitam dos novatos. Agradeço cada dica. Ontem peguei a dica da Cote, hoje estou dentro da Ioiô. Maravilha, é isso aí que eu quero de vocês. Pessoal, não custa nada eu ajudar, isso não vai interferir no meu serviço. Eu tenho um curso avançado, mas eu não estou nem aí para se você vai comprar ou não. Mas se você vê que eu estou lhe ajudando, um dia você vai dizer assim: não, rapaz, eu vou comprar o curso de Wagner, que eu vou aprender muito mais, e vai sim, você não vai precisar de mim. Mas enquanto você não souber e você está aprendendo, eu vou te ajudar. E agora que eu botei no meu coração, e agora eu vou dar o máximo de mim, eu vou perder mais noite ainda para aprender mais, e vou passar tudo de graça agora. Eles vão ter que me engolir agora. Agora eu quero o apoio de vocês. Vocês estão comigo, pessoal? No canal Aprendendo a Operar tem 2.000 pessoas. Eu quero ver se essas 2.000 pessoas estão comigo. Eu sei que não está tudo, todos, mas pelo menos 50% tem que estar. Se inscreva nesse canal secundário, porque aqui a gente está pendurado. E se excluir um, eu vou criar outro. Excluir um, eu vou criar outro. Até eu tiver condições de criar uma plataforma minha mesmo, aí agora a gente trabalhar dentro da nossa plataforma. Beleza? Então eles vão ter que nos engolir, querendo ou não. Se não der para engolir direto assim, ó, eles botam atravessado, sei lá como eles quiser, mas eles agora vão ter que nos engolir e eu vou dar conteúdo de graça, porque isso não é contra a lei, isso não é crime. Eu dar os meus conteúdos de graça, eu vou dar de graça. Compartilhe esse canal, pessoal, para quem está chegando agora. Não compre sinais, não compre sinais nenhum, não compre curso ainda nenhum. Você não precisa comprar curso, que eu tenho um curso gratuito aí que vai lhe ensinar como você entrar nesse mercado, não precisar você comprar curso nenhum. Agora, depois, se você quiser se aprofundar mais, aí agora você pode comprar curso aprofundado onde você quiser, beleza? Mas nesse primeiro momento, você não precisa comprar sinais, você não precisa comprar curso, porque eu tenho um curso gratuito aí e hoje já vou fazer uma aula de Fibonacci aprofundado. Vou fazer uma aula de Fibonacci aprofundado, porque o pessoal me pediu no curso gratuito, agora eu vou dar de graça. Você saber o que é cálculo, você saber o que é retração, o que é expansão, o que é aquela área de. Cada área de projeção ali, ou de expansão de Fibonacci. Beleza? Fica tranquilo que vai sair essa aula aí.
E se esses caras realmente, eles são esses homens todos que nem fica aí nos comentários, tá? Eu posso passar meu endereço para eles virem aqui. É melhor pessoalmente, entendeu? É melhor pessoalmente do que ficar comentando aí no. Isso aí é conversa de babaca, entendeu? Isso aí, esse negócio de comentário, ameaçando em comentário, isso aí é para babaca, entendeu? É para covarde, licença da palavra, pessoal, bunda mole, isso aí é para bunda mole, ficar comentando aí nos comentários, ameaçando em comentário. Você quer meu endereço? Pronto, é só vir, eu passo meu endereço para você vir aqui ameaçar aqui na minha cidade, é melhor. A gente marca um ponto aí, é melhor do que ficar ameaçando em comentário. Isso não é coisa de homem, não, rapaz. Isso é coisa de moleque, medroso, entendeu? Que ainda não saiu da infância, ainda tá comendo leite na saia da avó. Comendo leite na saia da avó, entendeu? Medroso. Então vamos para cima deles. Já que eles procurou, eu nunca quis atrito com ninguém, nunca gostei disso. Mas agora, meu irmão, eles vão ter que nos engolir, atravessado ainda. E aí, pessoal, aí agora é que eles vão ter que nos engolir mesmo atravessado. Se vê que tá apertado, coloca um olhinho aí de azeite de oliva. Se quiser, eu mesmo compro e mando para lá. Se quiser as caixas, eu posso comprar as caixas de leite de oliva, de óleo de oliva, e mandar para eles, que é para descer mais, entendeu? Macio. Mas eles vão ter que nos engolir agora. Nunca gostei de problema comigo, nunca gostei de falar mal de ninguém. Mas eles que procuraram. E a prova está aí. Eu tenho provas aqui guardadas. Muito obrigado, Luiz Alves. Não, não ligo para eles, não. Não estou nem aí para eles. Mas eles procuraram, agora eles vão, agora eles aguentem. E aí o que eu peço a vocês é que estude o curso gratuito para você saber sair dos trades, entendeu? Porque se eu passar um sinal e você não souber entrar, não souber sair, você vai ficar perdido. E aí você pode perder dinheiro, e aqui a gente não quer isso. Esse mercado é de alto risco. Então estude o curso gratuito. Não precisa comprar curso nenhum. Estude aí que o curso é de graça. É isso aí, temos que estar ligado, olha. Maravilha. Então, pessoal, eu nunca gostei de polêmica, velho. Nunca gostei disso. Porque eu não preciso disso. O tempo que eu vou estar aí fazendo polêmica, eu vou estudar. Mas aqui agora eu quis expressar isso aqui para vocês saberem o que é que está acontecendo. Está tendo um complô contra o nosso canal, para prejudicar o nosso canal, e acabou prejudicando. E aí o YouTube tem uma parcela de culpa nisso. Nunca me respondeu meus e-mails. E quando eu passei o e-mail, aí me deram mais dois strikes e me bloquearam. Então, o YouTube também é culpado nisso. Isso aí, Romulo, eu também vou deixar fixado nos comentários o link do Telegram, tá? Do Telegram, fixado nos comentários. Eu não vou poder deixar mais nenhum link aqui no é, na nossa no, é, aqui abaixo, link nenhum. Eles me pegaram pelos links. Não achou nada, porque eu trabalho dentro das diretrizes, mas eles me pegaram pelos links, falando como que é link de cassino, entendeu? Esses negócios aí. Maravilha, Diego. Muito obrigado, meu irmão. Se a gente tiver como, Diego, a gente vê um recurso para a gente poder ver alguma coisa contra o YouTube aí, porque isso não pode ficar assim, não, entendeu? Eu tô vendo que o YouTube não tá nem aí para o que eu falei. Isso aqui é ameaça. Então, que plataforma é essa, né? Que as pessoas estão ameaçando, derrubando o meu canal e eles apoiando isso aí. Então, Diego, aí você, pessoal, que é do Paraná, né? PR, OAB Paraná, barra Paraná, 78.591. Aí, se você também precisar, ó, de um serviço do Diego aí, pessoal, Diego Fernandes Corrêa. Você também pode estar contatando ele aí, ó.
E aí nós vamos continuar o nosso trabalho. Ainda não é contra a lei eu dar os meus conteúdos de graça, entendeu? E aí eu quis expressar isso aqui para você entender o que é que está acontecendo e vou esquecer eles, vou fazer meu trabalho, vou continuar fazendo meu trabalho gratuito, agora que eu vou dar mais conteúdo. Obrigado, Johnny. Obrigado, meu irmão. Jota Nengo, se está incomodando é porque você está dando sinais gratuitos, certo? Sim. Inclusive, tem comentários me ameaçando, né? Já de muito tempo. Só que eu não falei nada para você. Só falei numa live que a gente estava sendo. O canal da gente estava incomodando já. Era muitos comentários que eu estava recebendo de ameaça. Eles têm que ameaçar pessoalmente, rapaz. Se quiser, eu mando o meu endereço. Sem problema nenhum. Eu mando o meu endereço. Ameaçar em comentário? Em comentário? Eu não estou nem dormindo esses dias. Desde aquele dia, eu não estou nem dormindo com medo desses comentários deles aí. Não estou dormindo, não, com medo. De tanto não estar dormindo, que eu estou deitando. Às vezes, 8 horas da noite, estou acordando no outro dia, 10 da manhã, que eu não estou nem conseguindo dormir com medo deles. Se quiser, eu mando meu endereço. É melhor. Bem lembrado, eu vou fazer isso, fica melhor, né? Só vocês encostarem e já. Maravilha, meu irmão. Obrigado aí, Bitcoin RJ. É isso aí, pessoal. Eu comentei agora para vocês saberem o que é que está acontecendo, porque eu fiquei parado uma semana sem postar vídeo aqui, entendeu? E aí eu peço a vocês que vá para outro canal secundário, que aí esse daqui já está pendurado, entendeu? E aí, se por acaso eles derrubar realmente, a gente tem outro lá. E aí vocês vai nos apoiando, vai lá para dentro do canal no Telegram. Eu vou continuar fazendo o meu trabalho. Agora vamos dar uma olhadinha aqui no mercado. Beleza, pessoal. Eu estou firme e forte aqui na Yoyo. Eu já estou num bom lucro nela aqui, ó. Ela beliscou na minha ordem aqui, ó. Agora eu vou suspender o meu stop. Suspender não, eu vou aumentar o meu stop agora. Eu vou aumentar o meu stop aqui. Meu stop está em 110, 109. Eu vou aumentar aqui para 113, pessoal. É assim que nós devemos trabalhar, tá bom? Deixa eu ver. Não, na verdade eu vou deixar aí, pessoal. Eu vou deixar aí. E ela beliscou aqui na minha ordem, ó. Eu estou com bom lucro aqui nessa moeda. Já venho lucrando com ela alguns dias aí. Eu vou deixar aí mesmo, porque se pegar aqui, ó, eu espero outra oportunidade para entrar. As médias se cruzaram, tá vendo? As três médias, uma cruzou com a outra. Essa média aqui, ela é amarela, ela cruzou as duas outras médias e fica o padrão mais forte ainda. Aí, ioiô, tá? Tem uma ordem aqui embaixo de 10 bitcoins, é só você ir acompanhando isso aqui, ó. Isso aqui é positivo, ó. Olha, eles querem jogar essa moeda para cima mesmo, ó, com força, ó. E aqui, ó, menos compra. Agora você tem que estar ligado no. Você tem que estar ligado nesse mecanismo, que pode ser. Tem momento que pode ser armadilha, mas nesse caso aqui não. Nesse caso aqui não. Beleza? O RSI aqui está sobre comprado. Beleza? Mas eu vou deixar pegar aqui minha ordem. Se pegar, eu saio. Eu saio, seguro um pouquinho no mercado. Quando ela dá uma corrigidazinha de novo, eu entro. Beleza? Se você não entrou agora, observe primeiro. Observe primeiro. Se você não está nela, tá? Porque você pode entrar agora, ela dá uma corrigida. Só que vai ser difícil essa moeda corrigir. Por quê, Wagner? Olha essa ordem de 10 Bitcoin aqui, ó. 2 Bitcoin, 1 Bitcoin, 3. Estou arredondando que tem mais. 10, 6, 10, 2, 10, 12. Então, pôr uma moeda dessa corrigir aqui é difícil. Só se ele arrancar essas ordens todas aí. Beleza? Por isso que eu estou querendo aumentar o meu stop aqui, ó. Ou o meu alvo. Eu vou fazer isso aqui, pessoal. Eu vou aumentar aqui o alvo, ó, e vou deixar o stop no mesmo. Vou colocar aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou colocar nos
18. Não, eu vou deixar como tá. Eu vou deixar como tá, pessoal. Não vou mexer, não. Eu vou deixar como tá, porque tem uma ordem de 6 Bitcoin aqui, ó. Ela pode pegar minha ordem aqui nos 17, ó. Pegar minha ordem aqui. Beleza, eu saio do mercado e espero outra oportunidade dela dar uma correçãozinha. Pode ser que dê uma correção. Eu vou lá e entro de novo. Entendeu? Então não vou me agoniar, não. Eu vou sair nisso aí. Eu estava esperando esse alvo aqui. Eu pensei que ia ser com 3 dias, uma semana. Mas beliscou aqui e não pegou ainda. E aí recuou, eu vou deixar aí. E aí, se ela pegar, eu vejo outra entrada. Tá bom? Então a gente falou lá dentro do canal do Telegram, a gente falou da CVC, falou da moeda Dia. Anote aí, ó, falou da moeda Dia, BQX, áudio, CVC, COT. Então são as moedas que o pessoal já locou no, na maioria delas aqui. Porque elas tudo deu um pico. Beleza? Então a gente falou aqui, ó. CVC, BTC. Aqui, eu passei a CVC ontem, ela foi aqui, ó. Ela foi aqui em cima e recuou. Mas aqui deu quantos? Deu em torno de 1,25, mas teve pessoas que já vêm lucrando nela desde quando eu falei, tem outros que pegou aqui, ó. O pessoal vai. Então, 2% já é muita coisa, né? A outra foi a COT. Teve muita moeda, que às vezes eu esqueço de anotar aqui. Teve outra moeda, rapaz. CVR, parece, se eu não me engano, também que deu um lucro bom. Aí a COT, pessoal. A COT, ó. Eu falei dela aqui. Ela subiu até aqui, 2,7, eu saí no 2,7, ela corrigiu depois, foi buscar lá em cima de novo, ó. Tá vendo? Então é isso, cada um tem sua estratégia, né? A outra foi a qual que deu também, CVR, BTC, deixa eu ver se é isso. Não, CRV. CRV, BTC. Aqui, ó, CRV, BTC. Também deu lucro para a gente. Então, fique atento nessas moedas aqui. Essas moedas podem retornar ainda, pessoal. Fique atento nelas aí. Se você for no Telegram lá, essa daqui, ó, essa CRV, ó, BTC, ela tá formando um padrão região de compra novamente no gráfico de intraday, que é o gráfico de 15 minutos. Tá? Aí uma entrada para você, ó. Toda vez que ela toca aqui, ó, na EMA ela sobe, ó, tá vendo? Na EMA de 200. Se você não conhece o meu setup, vai lá na área principal do canal, que tem o nosso curso gratuito, gratuito, gratuito. Você não vai pagar nada. Você não vai pagar nada aqui. E aí você vai poder saber toda como se comportar nesse mercado. E vai saber também esse setup meu aqui, ó. Então, toda vez que ela toca nesse setup aqui, a moeda sobe, ó. Então, fique atento nessa moeda aqui, ó. Tá bom? CRV. E também fique atento na ioiô. Porque essa ioiô ainda vai dar muito pano para manga, tá? Vai dar muito pano aí para a gente fazer roupa para esses vendedores de ilusão aí, para esses vendedores de sinais. Você não precisa comprar nada de sinais. Eu já estou lhe dando aqui de graça, tá? Wagner, mas eu sou um cara que tenho aqui. Você é bobo. Eu tenho 5 BTC. Não estou nem aí para os sinais. Beleza? Mas eu estou lhe dando de graça. Você não quer? Beleza, mas também eu sei que tem gente aqui que não tem dinheiro nem para operar e é para ajudar essas pessoas, tá bom? Beleza? Maravilha? Então vamos para cima. Conteúdo de graça. Sinais gratuitos para o povo. Para o seu Natal, ó, show de bola. Beleza, pessoal? Inclusive hoje já comprei 3 peru com o dinheiro foi das moedas que a gente já lucrou. E aí eu comprei 3 peru hoje, grandão. Já para comemorar e brindar final do ano, comendo esse peru, para os vendedores de sinais que veio querer me amedrontar. Nunca quis polêmica com ninguém, fica bem claro isso, nunca fiz polêmica. Quem me conhece há muito tempo sabe que eu trabalho na minha. Por quê? Se eu sou um profissional, não preciso estar atacando ninguém. Então, eu não preciso disso. Mas agora eles procurou e já comprei ali uns peru, comprei uns panetone, que a gente vai fazer uma ceia e brindar esses vendedores de sinais.
E você também vai ganhar o seu peru, que você vai ganhar dinheiro no trade aí. Agora, estude lá o curso gratuito para você saber se comportar, tá? Que é para você ganhar dinheiro aí para comprar a sua ceia também. Tá bom, pessoal? De graça, você não vai pagar nada aqui. Você vai ter sinais de graça, você vai ter curso gratuito, totalmente gratuito. Se você tiver alguma coisa no curso que não está lá, que você queira aprender, você vai me falar, Wagner, eu estou precisando de um conteúdo assim, ó. Como é que faz isso? O que é onda de Elliott? O que é não sei o quê? Fala para mim que eu vou lhe dar de graça, não vou lhe cobrar nada. O que é que você quer aprender aqui? Fala para mim aqui nos comentários. O que é que você quer aprender aí? Teve o Thiago que ele falou que quer aprender Fibonacci. Você não vai só aprender projeção e nem expansão. Eu ainda vou lhe dar os cálculos ainda, que está lá no curso avançado. Não vou dar tudo, porque o curso é pago, o pessoal já pagou para isso. Mas eu vou lhe dar uma boa base, eu vou fazer essa aula e já vou colocar lá. O que é que vocês querem aprender mais, pessoal? É de graça, eu não vou lhe cobrar nada, tá? Aqui eu não estou lhe pedindo nada, não vou lhe cobrar. Diga aí o que é que você quer. Comente aqui abaixo que eu vou lhe dar de graça. Beleza? Canal Aprendendo a Operar agora abriu a porta. Vou dar tudo de graça. Eu já dava, agora eles mexeram com quem está quieto, agora eles vão ter que nos engolir. Então, até então, pessoal, essa moeda não vai corrigir essa ioiô, tá? Quando fala esse nome ioiô, eu lembro da quando antigamente já brincou de ioiô. Aqui no, na Bahia a gente chama ioiô. Aí tinha da Coca-Cola, tinha da Fanta, tinha da Sprite. Eu lembro que eu já participei de concurso de você jogar ioiô. Eu era tão viciado em ioiô que eu já ganhei muito campeonato de ioiô. E aí teve um colega meu de Salvador, né? Ele é um empresário que está sempre comigo, eu dou uma força a ele aí na consultoria. E aí ele acordou de manhã cedo, tava dormindo, ele acordou, acho que era 7 horas da manhã. Que aí eu tava subindo, né? Mas só que eu já tava com o meu alvo lá engatilhado. Aí ele acordou, bom dia, ioiô, a mulher de ioiô tá subindo. Eu dei risada pra caramba com ele. Ele é muito resenheiro, é o Anderson. Aí ele falou, bom dia, ioiô, a moeda tá subindo. Então, show de bola, pessoal. O RSE aqui está sob comprado. Mas enquanto tiver essas ordens aqui, ó, não vai cair a moeda, não vai cair. Fique ligado nessas ordens aqui, ó. Se começar a tirar, e agora você fica de antena ligada. Entendeu? Você vai pegar experiência, pessoal. É porque eu tenho muito tempo de gráfico. Eu fico na frente de gráfico desde 2012. Entendeu? Eu terminei o meu primeiro curso de análise gráfica em 2016. E até hoje eu fico na frente. Já viu? Aquelas máquinas de vender, de assar frango, você não vê que fica um bocado de cachorro lá na frente, assim, olhando os frangos? Você não está girando, ele está assim, ó. A mesma coisa é eu aqui na frente do gráfico. Com isso, a gente pega experiência do mercado, entendeu? A gente não manda nele, mas a gente pega a experiência. Quando a gente vê um comportamento ali, eu sei o comportamento aqui de manipulação, que aquelas ordens foi colocada para chamar sua atenção, para você entrar na frente e eles arrancar a ordem e o preço cair. E como é uma ordem que ele está segurando o preço para o ativo não cair, que é nesse caso aqui, ó. Que é nesse caso aqui. Enquanto tiver essas ordens aqui, o preço não vai cair. Agora, fique atento que eles podem tirar. De vez em quando, eles vão jogar uma ordem aqui, ó. Grande aqui na frente. Para quê? Para segurar o preço, para o preço não estourar para cima. Que é isso que eles não querem. Eles não querem fazer a moeda subir de vez. Quando eles veem que a moeda vai subir de vez aí, porque está injetando aí embaixo, eles vão chegar e vai travar lá. Quando trava, aí eles tiram a ordem de novo. Entendeu? Que é para segurar o preço. Dando freio, ó, calma, não é assim, calma. Ainda tem muita gente para lucrar. E o canal Aprendendo a Operar está dando lá sinais de graça. Então vamos esperar o pessoal dele entrar, que é para poder a gente subir na moeda de novo. Entendeu? Então fique atento nisso aí. Então você precisa aprender esses mecanismos, saber o que é manipulação, o que não é. E aí, no curso avançado, a gente fala sobre isso. Mas você não tem condições, não compre. Vai estudar o gratuito, que eu já dou uma boa base. Então, se pegar minha ordem aí, pessoal, eu vou sair dela. Vou dar uma respirada. E aí, depois, eu entro de novo numa próxima oportunidade. Se eu achar, né? Se eu achar uma oportunidade. Você vê que o RSI aqui, ó, aponta para baixo, mas depois ele empurra para cima de novo. Enquanto tiver assim, não cai, ó. Deixa eu voltar agora para mim aqui. Então, pessoal, se vocês me verem aqui, é porque agora eu tenho que usar óculos direto.
E eu peguei um Ray-Ban aí. Eu falei, não, menino, eu quero esse Ray-Ban aqui. Bote um grau nele mesmo, porque é igual piloto de avião. Aí eu tenho que usar direto isso aqui. É. Você ficou bonito, você ficou. O mais importante é que tá servindo para alguma coisa, né? Tá servindo para poder enxergar mais o mercado. Eu vou colocar, Anderson, o link. Assim que eu terminar a live, eu vou colocar. É tudo fixado nos comentários, tá bom? Não, o meu foco aqui é ajudar, pessoal. Pode parecer besta para algumas pessoas, assim, a Wagner é abestalhado, ele poderia estar ganhando dinheiro com isso aí. Meu irmão, não estou preocupado com isso, não, velho. Entendeu? Chegou um tempo que eu falei assim, ó, se realmente eu vivo de operações, se realmente eu lucro nesse mercado, por que não ajudar? É porque você não está na minha pele, você acordar todos os dias e ter inúmeras mensagens dizendo, Wagner, não só aqui no Telegram, na descrição dos vídeos, eu não tenho dinheiro, velho. Pô, eu preciso aprender nesse mercado, não tenho dinheiro. A gente vê que a pessoa não tem mesmo, não. Ninguém fica se humilhando se tem dinheiro, não, velho. Quem tem dinheiro não fica se humilhando. Não é humilhação, isso não é humilhação, não. Entenda bem. Não é humilhação. Quem tem dinheiro não fica comentando, pedindo ajuda nos comentários, não. Se a pessoa tivesse me pedindo dinheiro, eu não dava. Ah, me dá Bitcoin, eu não dava. Você aí tá querendo enganar. Mas o cara tá pedindo conhecimento, me ajuda. Aí eu decidi a chegar e ajudar esse pessoal. E vou ajudar mais ainda. E vou ajudar mais ainda. Beleza, pessoal? Diego, nós temos sim conteúdos para membro. São conteúdos adicionais na área de membro. Porém, esse canal aqui, ele tá pendurado, né, por causa dos strike. Aí eu não estava colocando conteúdo lá, beleza? Mas você apoiou aí, a gente vai estar colocando até o canal, até a gente continuar aqui, eu vou estar colocando conteúdos adicionais lá, tá bom? Só que eu falei em alguns vídeos que não era para o pessoal renovar, porque eu ia desativar essa área de membro, porque não compensa, né? A gente está aqui sendo penalizado e vocês contribuindo com o YouTube. Porém, se o canal. Eu também coloquei um vídeo no Telegram que o pessoal poderia pedir o estorno se não vencesse os 30 dias dele. Poderia pedir o estorno, tá? De quem contribuiu. E se por um acaso o canal sair do ar, também o YouTube, ele estorna o seu dinheiro se vocês não vencer os 30 dias. É isso, Diego. É porque a gente tava bloqueado e não poderia postar nada, entendeu? Eu falei até em um vídeo que não era para o pessoal aderir mais à área de membro por conta disso, entendeu? Porque pode ser que depois dessa live aqui eles me dão outro strike e eu ficar mais uma semana sem postar vídeo. Como eu falei, essa CRV, ela entrou numa área de compra. Tá? É bom você ir acompanhando primeiro. E a CVC, ela não está querendo corrigir, não. Eu tô nela aqui, mas enquanto tiver essas ordens aí embaixo, ela não corrige, não. Não tá corrigindo, não. Tá segurando bem. Aí, se você achar uma oportunidade aí você vê uma melhor entrada. Rosimar Falcade, nós temos esse aplicativo aí, um vídeo desse falando desse aplicativo aí no nosso canal. Tá bom? Porém, os links eu tirei tudo. Eu tive que passar um dia aqui, pessoal, tirando todos os links da descrição dos vídeos. Quase 300 vídeos para me tirar todos os links. Se vocês ainda vê algum link aí na descrição, vocês me passam uma mensagem nos comentários que é para eu poder tirar.
Eu não sei se sobe essa semana, mas o Bitcoin eu creio que ainda vai muito além, tá? Eu creio que ele ainda volta nos 20 mil. Se ele romper os 20 mil ali, ele vai buscar os 22 mil. Beleza? Agora eu não me preocupo com o preço do Bitcoin, não, falar a verdade. Eu dei uma olhada nela, Wagner, quando você me falou lá nos comentários. Eu olhei essa moeda que é um fork do Bitcoin, né? Do Bitcoin Cash, que é o ABC. Que o Bitcoin Cash já é um fork do Bitcoin, né? E aí essa moeda aqui, BCHA. E aí ele me falou, deu uma olhada nela lá, falei lá no grupo no Telegram, o pessoal ficar de olho. Como ela só tem Ethereum, né? Aí eu não quis operar nela. Porque eu tava sem Ethereum, aí tem que transformar para Ethereum, eu também aí eu fiquei, aí eu tô operando em Bitcoin mesmo. Tá bom? Então, pessoal, é isso aí. Nós estamos pendurados aí. Quem comprou contra a gente, né? Como eu já mostrei nesse print aqui, ó. Você tem que parar e até analfabeto. É analfabeto, ele comentou aí, sei lá, com raiva, né? E morda a testa. Você tem que parar de atrapalhar quem vende os sinais, amigo. Corta as forças. Ô, corta as forças como? Nem te conheço. Nunca falei de vocês. E ele é tão covarde que ele cria a conta fake para comentar. Comente com o seu canal principal. Covarde. Você é um covarde, rapaz. Você quer meu endereço para você vir me ameaçar aqui de perto? É melhor. Por comentário, eu não estou nem aí, não estou nem me lixando para você. Se você é esses homens todo mesmo, vem, eu vou lhe dar um endereço, você vem aqui que é melhor. Beleza? E eu ainda vou estar sem camisa. Vou estar do jeito que eu nasci, ó, para você. Para você não ficar com medo. Tá desarmado. Tá assim, livre, ó. Não tenho medo de você, não, rapaz. Ainda mais de ameaça de criança, nem comentários do YouTube. Eu não tenho medo de vocês. Agora vocês vão ter que me engolir agora. Nunca falei mal de ninguém. Agora vocês vão ter que me engolir agora. Agora vocês vão me engolir agora. Beleza. Beleza, Diego. Faça isso, é melhor. Falar nisso, eu vou até. Eu vou desativar lá para o pessoal não entrar. Beleza? Assim que eu terminar a live, eu vou desativar. Essa área de membro, tá? Que não compensa, né? Não compensa. Se você quiser um serviço a mais nosso, não preciso pagar nada por enquanto, só se você quiser comprar meu curso para aprender mais o curso aprofundado. Não quiser, temos um curso gratuito. E aí vem para os nossos grupos no Telegram, não vou lhe cobrar nada e a gente vai aí um aprender com o outro aí, tá bom? Mas não adere à área de membro, não. Beleza? Eu vou até desativar. A gente falou Diego, né? Mas é o doutor Diego. A gente tem que dar a César o que é de César. Ele é a equipe, pessoal. Ele botou Diego Fernandes, né? Mas é doutor Diego, OAB do Paraná. É o CR. Na verdade, não é. É aqui. É o PR, né? Porque é o estado que ele tá. OAB PR 78.591.
Ô, pessoal, voltamos aí. É, caiu a live aí, mas não foi. Dessa vez não foi os vendedores de sinais, não. É, dessa vez foi a Coelba, né? Que aqui que distribui energia, foi a Coelba. Aqui na nossa região não falta energia, é difícil, mas de um tempo para cá tá só caindo de vez em quando, aí 2, 3 vezes na semana, aí fica caindo. E aqui não era assim antes. Mas voltamos aí, pessoal. Vocês estão com a gente ainda aí? Tem 19. Tá mostrando para mim aqui 19 pessoas ainda aí com a gente. Dessa vez agora não foi não, pessoal. Dessa vez agora, a minha internet também é boa, a internet aqui da Bahia é muito boa, difícil cair, não cai. Minha internet é constante. Porém, está tendo problema com a Coelba, né, que distribui energia aqui. Também não dá problema energia, mas de um tempo para cá está só caindo aí, tá bom? Vocês estão me ouvindo, né? Deixa eu ver como é que está o microfone aqui. É, o microfone está ok. Então é isso, pessoal. Vamos dar continuidade. E eles vão continuar, pessoal. Eles vão continuar aí mordendo a testa porque a gente vai para cima deles. Nunca mexi com ninguém, eles agora estão procurando problema comigo, né? Então eles vão achar. Deixa eu ir aqui agora. Vamos no mercado mais uma vez. Dá uma olhadinha no mercado. Ver como é que tá aqui a. Eu ainda estou na operação. Eu ainda estou na operação aqui na CVC, pessoal. Eles estão segurando a ordem, ó. Tá vendo? Eles estão segurando ainda o preço. O RSI aponta para baixo, mas de repente joga para cima de novo. Então, quando você vê uma moeda assim, pessoal, aí, ó, tá vendo? Jogando para cima. Quando você vê uma moeda com essa quantidade de volume aqui entrando, ó, 12 BTC, 10, 10, 10, 3, 2. O RSI aqui sobre comprado, quando tiver assim, não tenha medo. Ele não vai deixar a moeda cair. Entendeu? Quando tiver isso. Por isso que a análise técnica são vários pontos que você tem que observar. Mas você ganha isso com tempo. Você ganha isso com experiência. Então, eu estou lhe passando essa experiência aqui, ó. Quando tiver assim, essa moeda não vai cair. Pode estar o RSI como for aqui. Agora, se eles tirarem essas ordens daqui, aí tudo bem. Aí pode ser que o preço caia. Vendo? Tem mais compra de que venda, de vez em quando eles vêm aqui e jogam, que eles deixou aqui 6 BTC, aqui está desde ontem, segurando. Para o que isso aqui? Para a moeda não subir de vez, porque tem muita ordem aqui de compra aqui embaixo. Se não tiver uma ordem travando aqui em cima, nesse caso aqui não é manipulação, é para segurar para a moeda não subir de vez. Entendeu? Então fique atento nesses pontos aí. E aí eu estou segurando aí o preço, eu vou segurar aí. Eu vou sair, se ela vender aqui no 117, eu vou sair com meu lucro e aí espero outra oportunidade se eu achar, né? Como também eu poderia, deixa eu ver como é que tá aqui. Porque se eu botar um stop também muito muito perto aqui, ó. Se eu colocar um stop muito perto, eu posso sair no stop e a moeda voltar a subir. Então é melhor eu sair no lucro aqui. Nos 17, porque tem essa ordem aqui nos 6. Se eu sair no 17, eles. Por que eu quero sair nos 17? 117, pessoal? Porque tem uma ordem no 106. Pode ser que ele não tire essa ordem aqui. E aí o preço recuar para baixo, aí eu entro. Mas se eles tirar essa ordem aqui, aí o preço vai subir mais. Eles podem tirar essa ordem daqui e jogar mais acima. Eu vou subir mais um pouquinho o stop. Dá para eu subir mais um pouquinho aqui. Eu vou subir para 100 e. 100 e. Eu vou subir para 100. Não. 112, 111. Eu vou subir para 112.
Está aqui 0,0005. 117, que é o que eu quero sair. Vou botar aqui 0,1, 2, 3, 4, 5. 112. E aqui 111. 111, beleza. Subi mais um pouquinho o stop. Que é também para não pegar meu stop e ela ficar subindo, né? Porque se eu botar um stop também perto demais, complicado. Pronto. Beleza. Wagner, mas por que seu stop está maior do que o alvo? Porque eu já entrei na moeda bem abaixo. Eu não quero subir o alvo, eu só quero subir o stop. Porque se ela cair e pegar no meu stop, eu saio com lucro. Mesmo tomando stop, eu saio com lucro porque eu fui lucrando, subindo o stop, lucrando, subindo o stop. Entendeu? Nesse caso aqui, eu posso colocar o stop maior do que o alvo. Porque aquele é o meu alvo que eu já determinei desde lá de baixo. Só que eu não quero subir mais o alvo. Por quê, Wagner? Porque aqui tem uma ordem de 6 Bitcoin aqui. Já que tem uma ordem de 6 Bitcoin, é que eles estão segurando o preço para a moeda não subir mais do que isso. Então, eu vou sair no meu 17, realizar o meu lucro. E aí, eu espero outra oportunidade se ela cair. Maravilha? Entendeu o raciocínio? Show de bola. É mais um aprendizado que por aí você paga. E você não precisa pagar isso. Você não precisa pagar para saber disso aqui. Que eu estou lidando de graça já. Então é para você entender. Você tem que entender isso aqui. Isso aqui é a experiência do mercado, de tempo de gráfico. Entendeu? Se eu estou subindo o stop, beleza. Caiu, eu saio no lucro. Subiu, eu saio no meu alvo, que eu já vinha desde lá de baixo. Mas por que você colocou esse alvo aí, Wagner? Não coloca mais acima. Porque tem uma ordem de 6 BTC aqui segurando o mercado. Se está segurando o mercado, eu vou sair no meu alvo que eu determinei, boto meu lucro no bolso, espero mais uma oportunidade. De entrar novamente lá embaixo se ela corrigir. E se não corrigir e continuar subindo, não tem problema. Eu espero outra região de compra. Maravilha? Viu que você está aprendendo naturalmente, sem precisar se pagar nada? E aqui é um aprendizado que por aí você ia pagar. Entendeu? E você não precisa pagar, não. Eu estou lhe dando de graça aí. Beleza, queridos? Deixa eu ver quem é que está mais aqui com a gente. Deixa eu voltar aqui agora. Por que eu estou falando da CVC? Que aí vai ser uma oportunidade aí, pessoal, de você lucrar mais. Vai ser uma oportunidade de você lucrar nessa moeda CVC. Ocean. Vamos dar uma olhadinha? O pessoal já gosta dessa moeda, né? Porque o bom é lucro no bolso, né? Então vamos dar uma olhadinha nela? Continuar. Como Wagner Brito, o terror dos. O terror do. Agora, você por que os caras. Ficou amedrontado comigo, velho. Nunca mexi com ninguém, nunca desfiz de ninguém, nunca fiz vídeo polêmico falando mal de ninguém, entendeu? Nunca quis isso. Pessoas já ficavam me perguntando direto: e o que é que tu acha de fulano de tal? Eu falo: rapaz, eu não acho nada, eu sei que o cara tá trabalhando. Nunca quis falar mal de ninguém, então, já que eles são um terror na vida deles, então agora eles vão ter que lidar com isso no dia a dia agora. Eles que procurou, né? Oceano tá indo. E tá muito volume, pessoal. Que pena que eu não posso entrar nela agora. Por quê, Wagner? Eu tô com a banca de teste ali operando e para mim pegar outros Bitcoin e mandar para lá, eu não posso fazer isso aqui agora na live, não por causa de vocês. Mas aí exige algumas coisas que eu tenho que botar de segurança. Mas tá indo, ó. Tá indo, é só Oceano. Ela entrou numa região de compra aqui, ó, e voltou a subir, ó. Tá vendo? Ela fez isso, ó. Corrigiu. Toda vez que ela toca na. Não precisa tocar especificamente, pessoal. Entendeu? É aproximadamente. Ela tocou aqui na EMA, ela sobe. Ó. Tá vendo? Tocou aqui, subiu. Ó. Então você tem que estar ligado nesses pontos. Isso aqui é um negócio muito que dá certo numa análise técnica. Ó. Ó, tocou aqui, subiu. Ó. Fique atento nisso. Puxar o gráfico. Chegou aqui aproximadamente. Ó. Voltou a subir. O preço segurou. Ó. Por quê? A moeda pode ser que não tope, porque ela está fazendo topos ascendentes, fundos ascendentes, porque está seguindo uma linha de tendência de alta. Ó, que maravilha. Agora aqui ela tá sobre comprado. O que é que você tem que fazer aqui agora? O que é que tem que fazer aqui agora? Ir lá nas ordens e ver como é que está as ordens de compra. Nós podemos puxar uma Fibonacci aqui. Opa, deixa eu tirar aqui. Nós podemos puxar uma Fibonacci aqui, ó.
e esperar uma reversão e entrar de novo para uma região de compra, ó. Então, região de Fibonacci, isso aqui é uma resistência, ó. Tá vendo? O que é que você tem que fazer? Esperar uma correção, pelo menos até no 2.198. Seria aqui, ó. Aqui é resistência. Ela pode vir ou nas 50 de Fibo, aproximadamente aqui assim, ó. Para depois seguir a sua tendência. Entendeu? Isso aí é o possível movimento. Agora, vamos aqui na Binance para a gente ver. Ver como é que tá as ordens dela aqui. É, não tem nenhuma ordem grande assim segurando, ó. E nesse momento tem mais vendendo, pessoal, mais ordem de venda, ó. Então, quem não tiver nela, eu não aconselho entrar agora, entendeu? Espera o melhor momento. Não entre nela agora, espere isso aqui, ó. Espera essa correção aqui que eu falei na região de Fibonacci, tá vendo? Ó, o pavio, ó. Quando você vê um pavio, o candle tá subindo, formou um pavio para cima, segura a onda, segura a onda. Segura a onda, calma, pé no freio. Segura, segurou? Pronto, calma. Você espera uma correção aqui, ó. Ela vem pelo menos 60 ou 50 de Fibo para você entrar de novo. Ou a média ponderada pelo volume, ó, envergando para baixo. Significa também perda de força. Calma, segura. Quem já lucrou, lucrou. Espere agora a sua oportunidade. Ok? Pronto, recado dado. Fica com isso aí na mente. Isso aqui também é um que por aí você ia ter que pagar. Eu estou lhe dando de graça. Beleza? E vou continuar lhe dando de graça. O que vocês quiserem de aprender de graça, deixa nos comentários dessa live que eu vou lhe dar de graça. Não vai precisar pagar nada. Wagner, mas o conteúdo que eu quero é um conteúdo de aprendizado muito profundo. Pronto, não tem problema. Se eu não souber, eu vou comprar o curso que fala sobre isso e vou lhe dar de graça. Eu vou. Wagner, você é besta assim? Não, não sou besta. Eu estou plantando o que é bom para mim lá na frente colher o que é bom. Então, se eu não souber, eu vou comprar um curso. E vou fazer um curso para vocês de graça. Fica tranquilo. Então não precisa você pagar custo nenhum aí. Vou lhe dar tudo de graça. Então, pessoal, aí tá vendo que ela vai corrigir, ó? Então você viu, a moeda esticou, fazendo pavios, ó. Pavio, pavio, pavio. Opa, perda de força, perda de força, perda de força. A moeda está subindo, criou um candle de força, pavio para baixo. Opa, está injetando moeda, está injetando dinheiro. Outro candle, pavio embaixo. Tá, vai subir. Outro candle, pavio embaixo. Vai subir mais. Aí formou outro pavio para cima. Aí é perda de força. Aí você já cai fora. Isso é leitura do Price Action. Às vezes eu nem uso negócio de média, nada. Só por a leitura dos candles. Que eu tenho, graças a Deus, eu tenho uma boa leitura de candles. É que é Price Action, né? Chamado. Beleza, pessoal? Deixa eu ver quem é que tá mais aqui com a gente. Tem que cortar esse cabelo também, né? Fazer a barba. Vou fazer isso tudo amanhã. Obrigado, Diego Menezes. Maravilha. O Kioco invocado. Ele tá parecendo aquele cantor Daniel Dial. Grande Daniel Dial. Canta muito, Daniel Dial. Será que ele não é o filho do Daniel Dial? Filho do Daniel Dial parece com Daniel Dial. Olha o óculos dele aí invocado aí, ó. Igual o de Daniel Dial. Eu já gosto desses óculos assim. Tem que ser, tem que ser. E aqui não é para chamar a atenção de ninguém, não. O meu jeito é esse. E quanto mais mexe na minha ferida, aí é que eu dou de graça mesmo. Maravilha, Dico. Ó, pessoal, ninguém adere à área de membro, não, que eu vou desbloquear e que eu vou cancelar a área de membro, porque a gente tá pendurado nesse canal, né? Para você não contribuir com o YouTube, tá de sacanagem com a gente aí. Investe Cripto, Samuel, foi o primeiro aluno que comprou meu curso, o primeiro aluno que
se inscreveu no canal secundário, primeiro aluno, tudo ele é o primeiro aqui no nosso canal. PriceActual é bom demais, sim. E no nosso curso, né, a gente aprende muito em PriceActual. Ó, Lindomar também, ó. Lindomar também é nosso aluno do curso já de muito tempo, ó. Tá sempre contribuindo com a gente. Aí o óculos dele aí, ó, também, ó. Parecendo aquele ele parece aquele cantor, né, da Jovem Guarda, né? Como Reginaldo Rossi, aqueles, eu esqueci o nome dos outros. É o estilo dele, né, daquele cantor da Jovem Guarda, que eu gosto muito. Eu gosto muito desses antigamente, né? Essas músicas de antigamente. Maravilha, meu querido. E vocês sempre nos ajudando. Quando vocês estiverem me apoiando, pessoal, nos ajuda esse outro canal aí, também chegar uma marca boa aí de 1.000 inscritos aí, pelo menos, né? Para a gente poder continuar nosso trabalho. Beleza? E aí eles vão ter que engolir a gente, que a gente vai... Eu vou continuar dando. Ele vai querer prejudicar. Uma hora eles vão parar. Uma hora eles não vão aguentar. Eles vão querer prejudicar o canal e a gente vai fazendo outros. E aí vocês vão vindo. Aí o YouTube vai chegar e vai dizer, ô, por quê? Todo mundo segue esse rapaz e a gente está pensando que esse rapaz aqui é que é o errado na história. Entendeu? Obrigado, Júlio. Júlio Silva, Erickson e vídeos. Ele fala que a Oceana vai subir mais. Eu creio que vai muito além. Agora, é bom esperar o melhor momento de entrada para ver se ela vai corrigir ali. Tá bom? Veja, é bom ir acompanhando, ver o melhor momento de entrada. Beleza? Maravilha, meu. Você tá na estrada aí, né, Lindomar, de moto? Eu vi você postou stories lá no Instagram e eu vi que você tá lá na... Maravilha, Erivelton. Vamos que vamos. O pessoal me fala, Wagner, por que você não criou um grupo no Telegram, criou um canal? Por que, pessoal? São muitas mentes pensantes ao mesmo tempo. Eu já tenho experiência em grupos abertos, que todo mundo conversa. Chega uma hora que cria atrito ali, fica aqueles atritos, muita coisa. Às vezes também me atrapalha aqui os meus estudos. Aí eu preferi o canal. Aí quem tiver alguma coisa, é só me chamar no privado, tá bom? O pessoal me falou muito, já tem um cadastro na COS TV, com o mesmo nome do canal Aprendendo a Operar. Porém, pessoal, lá a gente fica escravo, e aí ela não dá muita oportunidade. Não tem como você fazer live, não tem nada, entendeu? E você fica escravo ali da plataforma, e muitas pessoas não aderem lá. Pode ser que lá na frente melhore, né? Mas até então, não é uma boa plataforma. Poderia ser no Twitch, né? Que nós temos lá também. Mas muita pessoa também eu vi que não sabe ainda, não se adaptou com o Twitch. Então, por enquanto, vai chegar um tempo que eles vão nos deixar em paz aqui. Tá? Esse canal está pendurado, eu já criei um canal secundário que tem 162 pessoas. Vão para lá, porque se aqui eles excluir, que eu creio que pode ser que não, né? Mas tá pendurado. Nós já temos esse outro lá. Uma hora eles vão nos deixar a gente em paz. Porque o YouTube vai entender o que está errado. Todo mundo segue esse rapaz. Será que realmente ele está errado? Obrigado, Bright, 246. Não, Diego, só temos no Telegram. Vamos fazer um brinde aí, nada contra quem vende seus sinais, mas aqui eu estou falando para aqueles que veem querer me amedrontar aqui no canal e prejudicar o nosso canal. Então, eu vou fazer um brinde para vocês aí, ó. Sabe o que eu indico para vocês? Vê se vocês conseguem morder a testa aí. Se vocês conseguirem, eu paro de dar sinais gratuitos, eu paro de dar conteúdo gratuito. Mas se vocês não conseguirem morder a testa ou as costas, aí, infelizmente, vou ter que dar conteúdo de graça. Então, um brinde para vocês aí. Tá bom? Água mineral. Aqui é mineral mesmo, pessoal. Tá? A gente compra aqueles galão de água mineral, que a água aqui da Embasa aqui não é muito boa para beber, não. A gente tinha dor no estômago. Tá? E a gente usa água mineral há mais de 5 anos. E aí a gente enche as garrafinhas.
Beleza? Então, fazer um brinde a eles aí, de água mineral ainda. Eu vou colocar aqui, Júlio, nos comentários, mas é Wagner Brito, Sinais de Cripto. Eu vou colocar aqui para você, ó. Deixa eu compartilhar aqui a tela. Aqui é esse canal aqui, ó. Tá bom? Eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar nos comentários aqui também. Pronto, eu coloquei nos comentários aí. Você pode. Eu coloquei nos comentários, você pode clicar e se inscrever lá, tá bom? Lá nós. Esse canal aqui eu vou continuar com o mesmo trabalho aqui nesse canal. Como a gente já está fazendo aí análise fundamentalista de moeda, falando de moeda, dando aprendizado. Vou fazer uma aula hoje, tentar fazer uma aula hoje aí de Fibonacci para o pessoal que me pediu. Gratuito, você não vai pagar nada. Você não vai pagar nada, de graça. E se você tiver dificuldade nesse mercado, fala aqui para mim, tá? Nos comentários dessa live. O que é que você precisa para aprender? Que eu vou arrancar o meu couro aqui e vou lhe ensinar. Wagner, mas é coisa que é muito profundo, não tem problema. Se eu não souber, eu vou comprar um curso e aí eu vou lhe ensinar. Vou procurar onde for esse conteúdo e vou lhe ensinar. De graça, não precisa pagar nada. Tá bom? Só quero que você compartilhe o canal, tá? Compartilhe mesmo aí para o pessoal enxergar o nosso trabalho. Deixa seu like aí para ficar relevante aqui na plataforma, tá bom? E aí a gente vai dar de graça, de graça, de graça. É só isso que eu quero de vocês. Para se inscrever e compartilhar em nosso canal aí, pra galera. Deixa eu dar uma olhadinha no mercado de novo. Opa. É aqui. A OCEANA vai dar uma corrigidazinha até voltar a subir, pessoal, tá? Até a área de Fibo ali, ó. Tá? Estão segurando o preço dela, né? Mas aqui é só armadilha, ó. Espera uma correçãozinha, um melhor preço de entrada na OCEANA, tá bom? Mas eu creio que ela continua a sua tendência. Esses últimos 2 dias aí, com a banca pequena que eu tenho aqui de teste, de R$ 5.000 aí, a Ioiô me deu aí 1.200 de lucro em 2 dias, com a banca de 5 mil. É pouco, né? Mas. E aí eu já comprei o peru, né? De Natal, comprei a seca, para eu poder brindar para esses caras aí do. Quer prejudicar o nosso canal. Então já tá tocando aqui na minha ordem, pessoal. Eu vou sair na minha ordem, tá bom? Vou sair com esse lucro aí. Vou sair com esse lucro novamente aí, ó. Então você não precisa pagar sinais. Wagner, o mercado tá bom, é por isso que está acertando. Não, não importa se o mercado tá ruim ou tá bom. O que importa é você seguir a tendência. Eu não sei operar só comprado, eu posso operar vendido. Como é isso, Wagner? Na queda do mercado. Então não tem por que você pagar sinais. Agora, para isso, você tem que focar em aprendizado. E onde é que eu vejo isso? No curso gratuito, você já vai aprender. Tá, eu vou fazer um. Opa, bem lembrado. Já preparei um curso para vocês. Na verdade, já estava pronto, gratuito. Como você operar vendido nesse mercado? Um curso do zero até o avançado, de graça. Wagner, eu vou pagar quanto nisso aí? Nada. Você só vai se inscrever no canal aqui e no outro e compartilhar. Já está aqui todo o material. Cadê o curso Operação de Short? Deixa eu ver aqui para vocês. Aqui, ó, curso de short, ó. Já tá esse conteúdo já programado. Isso aqui era um curso que eu ia fazer pago. Já não vou mais vender ele. Esse curso aqui tem uns 6 meses que eu estou fazendo ele, pessoal. 6 a 8 meses. Mas eu agora não vou mais vender ele. Olha que maravilha. Eu vou dar de graça. Wagner, você vai dar de graça? Vou dar de graça. Como você operar short? Se você gostou, pessoal, coloque nos comentários para ver se você quer mesmo. Se você quiser, né? E se não quiser, não tem como. Vocês querem um curso de operar short? Vou fazer esse curso para você. Introdução, ó. Entenda como funciona a venda descoberta. A venda descoberta, tal, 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 tal. Vou fazer esse curso para você. Você vai ficar fera nesse mercado. Não precisa você comprar mais curso. Vou dar de graça, ó. Vantagens
agilidade, facilidade, risco. Você vai aprender tudo aqui. E você paga esse curso, já não vou vender mais ele. Já me invoquei, vou dar de graça. Segundo, padrões gráficos ou figuras. O que mais? Taxa por operação. Comente aí nos comentários, pessoal. Você quer esse curso de graça? Você vai aprender como operar na queda do mercado. Padrão 3, reversão. Padrão de reversão. Aqui é só como operar na baixa do mercado. Vai, o mercado não está subindo, não, e agora eu vou ficar parado, não. Você vai aprender esse curso aqui e você vai operar na queda do mercado. Padrão de reversão, mais padrões aí, ó. Aí vai vir o quê? Topo duplo, fundo duplo, topo triplo, fundo triplo, OCO, OCO aí. E aí você vai aprender isso tudo aqui. Beleza? Se você quiser, já comenta aí, que aí isso aí eu vou ficar mais. Aí eu vou ficar. Como é que eu posso dizer? Vou ficar mais motivado de dar esse conteúdo. Então, se você quer, já comenta aí, pelo amor de Deus, que eu vou fazer de graça. Não vou cobrar nada. Eu ia cobrar um valor mínimo, mas agora eu não vou cobrar nada. Tem há 6 a 8 meses que eu fiz esse curso e estava preparando ele. E eu vou dar de graça nesse canal aqui. Já se inscreve aí, ó. Se inscreve no outro. Esse aqui eu vou dar de graça. Aí, se por um acaso esse canal aqui sair do ar, eu jogo os conteúdos lá. Na verdade, estou colocando aqui lá. Então, pessoal, já vou dar de graça esse curso aí de operar short, beleza? Maravilha. Que maravilha. Maravilha. Então, vamos para cima, pessoal. Wagner, você é um bobão. Você que pensa. Não custa nada ajudar o pessoal. Não custa nada. Maravilha, Luiz. Maravilha. Vamos fazer aí. Não custa nada. Não custa nada. O curso que a gente tem de operar long, tá aí sim, Jones. Tá aí na página principal do canal. Tanto faz. Ou do canal secundário ou desse canal aqui primário. Você pode ir na página principal que tem lá. Ou então você digita, ó. Curso. Vai lá na página do canal e coloca. Curso de análise gráfica gratuita, introdução. Aí vai cair todas as aulas para você. Eita, a porta bateu. Desculpa aí, pessoal, a porta bateu aqui. Beleza. Quem mais? Deixa eu ver quem mais está dentro aí. Liberei geral agora. Agora eu vou liberar tudo de graça agora. Só não posso liberar o avançado que está na plataforma Hotmart, porque é um contrato, né? E o pessoal pagou. Mas eu posso fazer outros conteúdos. Conhecimento eu tenho para isso. Agora é que eu vou dar de graça. Compartilha esse canal aí, pessoal. Compartilha aí que é pro pessoal vir. Tá bom? Não precisa baixar, William. Tá tudo aí no nosso canal. É bom que você vai ajudar também o nosso canal. Tá bom? Não precisa baixar, não. Você pode assistir lá. Ok? E aí tá nos dois canais, tá bom? Na parte principal. Maravilha, pessoal. Eu sei que foi caro, eu paguei caro nos meus conteúdos, paguei caro mesmo, mas eu aqui no YouTube, eu nunca falei mal de ninguém, nunca fiz, eu quero que vocês entendam isso. Nunca falei mal de ninguém, nunca fui polêmico com ninguém, nunca me preocupei com o trabalho de ninguém. Mas já que estão me atacando, estão prejudicando o meu canal, agora eu vou dar de graça. Por que você está fazendo isso, Wagner? Por conta disso aqui, ó. Eu já fazia de graça, eu já fazia. Mas agora eu vou fazer mais ainda. Eu fazia sem interesse nenhum de prejudicar ninguém. Não tem por que eu estar não estou prejudicando ninguém. Como muitos podem vender, eu também posso dar de graça. É meu. Os conteúdos. Por conta disso aqui, ó. Eles estão. Começaram a me ameaçar aí no canal. Eu não tenho medo de ameaça. Isso aqui é coisa de menino. É coisa de covarde. É bunda mole. Desculpa a expressão, pessoal. Isso aqui é de bunda mole, ó. Vários comentários desse aqui, ó. Me amedrontando, que é para eu parar de estar dando conteúdo de graça, dando sinal de graça. Isso aqui é o conteúdo, esse daqui é o comentário mais leve, foi esse, que os outros eu apaguei, para vocês não verem, não ficar aquele atrito, eu não queria atrito com ninguém. Mas aí agora eu liberei esses aqui,
não comentaram mais, mas eu quero que eles comentem, tá? Quero que eles comentem agora. Porque eles são frouxos, ainda comentando com conta fake. Comenta com suas contas principais. Você é um frouxo, rapaz. Você quer meu endereço para você vir me amedrontar de perto? Porque eu não tenho medo disso. Eu tô me lixando para vocês aí. Eu não tenho medo de ameaça. Eu tô tão com medo da ameaça de vocês que eu não tô nem dormindo. Eu tô deitando às 20 horas e acordando no outro dia, 10 horas da manhã, que eu tô tão com medo de vocês que eu não tô nem dormindo. Você quer meu endereço para você vir me ameaçar aqui de perto? É melhor, né? Que aí você vai mostrar que realmente você é homem. Você, para mim, é daqueles caras. Não, eu tô aqui. Mas você é um bunda mole chamado, medroso, covarde. Só sabe atacar aqui nos comentários do canal. Você é tão esses homem mesmo? Você é homem mesmo? Você quer meu endereço? É só me chamar nos contatos aí, ó. Me chame nos contatos que eu vou passar meu endereço para você. Para ver se você é esse homem todo mesmo. Você é um covarde. Você é medroso. Entendeu? Covarde. Você vem nada, rapaz. Você não vem, que você é covarde. Em comentário, todo mundo é valentão. Em comentário, todo mundo é valentão. Sim, essa moeda subiu bastante mesmo. É porque é tanta moeda que às vezes a gente esquece. Tem um aluno nosso também do curso que falou dela também. Mas é muitas moedas que às vezes não dá tempo de falar todas, entendeu? Mas eu fico feliz pela sua vitória aí, tá bom? Fico feliz. E que todos tenham lucrado, tá bom? Boa tarde, pessoal da BitZion. Maravilha, meus queridos. Pessoal da BitZai, o pessoal comprou o nosso canal aí, porque a gente tá dando conteúdo de graça. A gente ficou bloqueado em uma semana. E o YouTube tem um dedo nisso, porque passei várias mensagens pro YouTube, nunca me respondeu. Aí eles me deram mais dois strikes ainda, dizendo assim, amedrontando. Aí a gente ficou parado em uma semana, tá? E eu creio que alguém, não tô aqui afirmando, mas é alguém da comunidade que já vem pegando no meu pé aqui no YouTube de muito tempo. É alguém da comunidade do Brasil, juntamente com esses canalha que fica vendendo ilusão pro pessoal. Porque eu recebi muita ameaça aqui nos comentários, que era para eu parar há um tempo atrás, ó. Desde as lives da BitZion, muito tempo atrás aí, ó, que estão me amedrontando, que é para eu parar com isso, tá dando conteúdo de graça, que não sei o quê, que ia derrubar meu canal. Não falei nada, fiquei na minha, mas eu falei pro pessoal, nosso canal tá incomodando aí. E aí, começaram a atacar o nosso canal. Aí eu passei mensagem pro YouTube nunca me respondeu. Aí o YouTube fez o quê? Aí foi que me deu mais dois strike e fiquei bloqueado uma semana. Mas aí agora é que eu vou fazer mais conteúdo de graça pro pessoal. Vou fazer um curso de operação de short agora, como operar na queda do mercado. Um curso aprofundado pra galera aí. E vou dar sinal de graça. É aí, pessoal, eu tô com dois canais agora, né? Como esse daqui tá pendurado, tem esse canal aqui, ó. Wagner Brito, sinais gratuitos de criptomoedas. Já tem aqui 165 pessoas. Essas 2.000 pessoas que estão tá no canal Aprendendo a Operar, vem todo mundo para cá. Eles vão excluir um e a gente vai fazer outro. Uma hora o YouTube vai entender que é quem está certo e quem está errado aqui na plataforma, né? Eles estão usando algum mecanismo aí que está dando strike no meu canal. Eu passei o dia todo aqui tirando todos os links do comentário que eles estão me pegando pelos links no comentário. Entendeu? Ou no comentário não. Na descrição, eu tirei todos os links agora. Vou deixar os vídeos pelados sem nada, tá? Só as falas mesmo e dando aprendizado. Beleza, pessoal? E aí vamos ver quem é que vai ganhar essa briga aí, né? Que eles vão fazer, vão excluir um, eu vou fazer outro. E eu vou continuar dando sinais de graça. Deixar bem claro mais uma vez, nunca quis problema com ninguém. Nunca fui polêmico com ninguém, nunca me preocupei com o trabalho de ninguém. Mas aí eles vêm me ameaçar? Então agora é que eu vou postar conteúdo e vou dizer para eles: eu estou morrendo de medo dos comentários de bonequinha nos comentários. Isso é coisa de boneca. É coisa de bonequinha. É bunda. Como é que pode falar? É bunda mole. Licença da palavra, pessoal, mas isso aí são bunda moles.
Se eles quiserem me amedrontar, eu vou dar meu endereço, que aí eles vêm aqui é melhor, de perto, que é para ver se eu tenho medo, né? Para ver se eu fico com medo deles. Porque de comentário aí, no comentário, eu não estou nem dormindo de noite com esses comentários dele me amedrontando. Aí é que eu vou continuar dando de graça sinal. É uns bunda mole, rapaz. Medroso, isso aí é covarde. Não acredita nem no trabalho deles mesmo. Obrigado, Luiz. Maravilha. Vou ver o que é mais aqui. Beleza, Fábio? Boa tarde, meu querido. Maravilha. Vai se inscrevendo no outro canal, pessoal. Beleza, Fábio? Quero te agradecer por tudo que você tem feito por todos os que querem aprender e crescer. Fica tranquilo. Maravilha, que Deus. Maravilha, meu irmão. Deus é conosco. Nunca falei mal de ninguém, nunca prejudiquei ninguém. Ele está procurando pataquada, né? Como diz aqui na Bahia. Isso mesmo. Já esqueci deles. Vamos para frente. Se inscreve lá no outro canal, pessoal. Eric Paiva. Obrigado, Eric. Se inscreve lá no outro canal, pessoal. Agora que nós vamos dar conteúdo de graça. E eu já vou começar a programar esse curso. Como está final de ano? Tá final do ano, eu não vou fazer aula correndo, tá? É, se eu não postar logo imediato, postar as aulas só o ano que vem, mas tem paciência. Final do ano, né? Todo mundo tranquilo. É, a gente tá mais. Mas aí eu vou tentar já ir fazendo algumas aulas aí. Vou dar uma aula de Fibonacci. E aí nós vamos fazer esse curso aí. É, como operar na queda do mercado de graça. Wagner, faz um vídeo, o Anderson Chaves, faz um vídeo como comprar iCAD. Não estou conseguindo pelo iPhone, estou sem computador. Eu vou tentar fazer esse vídeo, o pessoal também me pediu, teve outro rapaz que me falou. Vamos dar uma olhadinha, mais um negócio. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui na Exchange Catex. Acho que dá para me entrar aqui, peraí. A gente já tira a sua dúvida agora. Esses caracteres aqui eu posso mostrar que isso aqui muda, pessoal. O que eu não posso mostrar é o F2, né? Só que ela vai me mandar agora dois F2, um por e-mail e outro pelo. As informações. Isso, é essa aqui. Chatice essa aqui. Deixa eu atualizar essa página. Só um momentinho aí, pessoal. Só um momentinho que você quer que está acontecendo aqui. O pessoal está me perguntando muito sobre isso. A gente já faz logo aqui de uma tacada só. É, não tá dando para entrar agora, não sei o que é que tá acontecendo aqui. Depois eu faço um vídeo depois, beleza? A gente não ficar aqui batendo cabeça. É, tá sobre a ioiô, pessoal, tá beliscando aqui, ó. Tá beliscando na minha ordem, mas não pegou ainda. Porque tem um Bitcoin 0,19. Enquanto. Vai, quem tá na fila ali, ó, vai vendendo, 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 até chegar na minha ordem. Eu vou sair nesse lucro aqui, esperar outra oportunidade, tá bom? Se pegar, beleza. Se não pegar, eu saio no meu stop aqui abaixo. Aí, se eu ver que eles vão arrancar essas ordens aqui, ó, eu saio no. Eu saio a mercado. Se ele arrancar essas ordens daqui, ó, eu empurro uma ordem a mercado aqui. E aí eu saio do mercado com o lucro que eu já tô. Ok? Rapaz, eu confesso que é uma chatice você usar óculos, mas você tem que usar. E quando eu tiro, as vistas ficam. É necessidade de eu usar óculos. Mas eu confesso que é uma chatice, viu?
Então é isso, pessoal. Ela tá forte, empurrando para cima a ioiô. Essa ioiô vai dar muita grana a gente também. Ioiô, oceano, ó. Viu que a oceano, pessoal, tá, ela fica fazendo armadilha ali, ó, porque ela vai corrigir ainda. Aí você espera uma melhor entrada para entrar na oceano, tá bom? Deixa eu voltar para mim aqui. Nós já estamos com 1h39 de live, pessoal. Show de bola. Então é isso, pessoal. Queria informar para vocês sobre o acontecimento do canal, né? Porque a gente ficou bloqueado. E aí nós vamos estar fazendo aí live no outro canal. O outro canal vai ser só live. E botar algum conteúdo, né? E aqui, nesse canal aqui, vai ser o que a gente já está fazendo. Beleza? Queria mostrar algo para você aqui, mas não está aparecendo aqui. Nossa logo para você divulgar. Eu vou postar uma logo, pessoal, lá no canal no Telegram, que é para você divulgar esse trabalho do conteúdo gratuito. Tá bom? Se eu pegar aqui. É um banner. É um banner falando do. Sobre os nossos sinais gratuitos. Eu postei ele no Telegram, mas eu vou postar de novo, que é para vocês poderem estar. Eu vou postar depois lá, que é para você divulgar, tá bom? Que é para vocês divulgar sobre o nosso serviço de sinais gratuitos, para ninguém pagar nada. Vou jogar no Telegram. Vou jogar aqui no Telegram, lá no canal no Telegram. Pronto, postei no canal no Telegram aqui pro pessoal e divulgando aí. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, tá bom? E aí a gente fica aí, a gente tá lá no Telegram agora, mais ativo agora, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal aí de sinais, beleza? Que é esse canal aqui lindo, maravilhoso. E aí nós vamos ficar com os dois canais, esse aqui, Aprendendo a Operar, e esse outro aqui, onde a gente vai fazer só live de sinais. E aí tem essas aulas aqui gratuitas, ó, tá bom? Que é aula para você operar na alta do mercado, operação de long. Já tem essas aulas aí gratuitas para você, nos dois canais. Tá bom? Então estude, pessoal. Estude aí. Que é para você mandar ver aí nos sinais quando a gente colocar. Que você só vai sair bem nos sinais se você aprender, né? Então, um grande abraço aí a todos vocês aí. Antes de terminar, fazer um brinde aí ao pessoal aí do que está comentando aí no. Me amedrontando nos comentários. E dizer que eu estou morrendo de medo. E se quiser o meu endereço, eu vou mandar o um endereço aí que de perto é melhor. Porque pelos comentários, eu tô morrendo de medo. Beleza, pessoal? Grande abraço, até mais. Sucesso a todos aí. Bom lucro. Não se empolgue nesse mercado. Estude primeiro para você ter sucesso junto com a gente. Um grande abraço. Final de ano maravilhoso para todos nós aí. E vamos de sinais gratuitos e vamos de conteúdo gratuito para todos vocês. Um abraço e até mais. Sucesso!